Através de uma parceria entre o Corpo de Bombeiros e a Polícia Militar, a Orquestra Adoração e Louvor da Igreja Assembleia de Deus esteve levando um momento especial à população na noite de quinta-feira. Os músicos foram posicionados com todo cuidado em cima do caminhão de incêndio e, em seguida, percorreram alguns pontos da cidade, tocando lindos hinos de louvor. A intenção. Foi levar uma mensagem de esperança através da música neste momento em que muitos estão de quarentena. Música Reinaldo Lima, um dos músicos da orquestra, ressalta a felicidade em poder, junto com os demais parceiros, levar a música de um jeito diferente à população. É, nós sabemos que nós estamos passando um momento um tanto é, difícil e um pouco incerto devido à Covid-19. E a convite né, do, do, do Corpo Bombeiro, Capitão Maia. É, nos convidou ao maestro nosso, Leonai para que nós fizesse no, nesse momento difícil é, a trazer a alegria ao coração das pessoas, à cidade, no, nos bairros para onde nós vamos passar. E para nós, assim, é, é um ato, assim vamos dizer assim, um ato grandioso, porque nós estamos também contribuindo à orquestra, parte da Orquestra Assembleia de Deus para trazer esperança aos corações das pessoas que no né, momento tão difícil que estão passando e isso possa através da música trazer alegria e voltar a trazer a esperança aos corações das pessoas que se encontram é, um pouco desesperado com a atual situação que estamos vivendo. A Polícia Militar, assim como em outras ações, também foi uma grande parceira desse musical. É, a gente fica muito feliz da disponibilidade da da orquestra da Assembleia de Deus. Em atender o nosso pedido. A gente sabe que a música é um instrumento para acalmar as pessoas. Né? Nós vivemos um momento em que as pessoas estão preocupadas, estão algumas desesperadas, momentos de incerteza. Né? E, e eles atenderam o nosso pedido e a gente vai fazer esse trabalho nas ruas, levando uma música clássica, uma música gospel, é, bem tocada, diga-se de passagem, para que a gente possa conscientizar também através da música. Para que as pessoas continuem se protegendo, continuem se cuidando, porque o pior ainda está. Nós ainda não passamos pelo pior, né? É, é o momento da gente estar concentrado, tá levando ainda muito a sério essa questão do Covid porque eu acredito que muito em breve nós vamos passar, mas ainda não passamos. O Alisson Maia, capitão e comandante do corpo de bombeiros de Ponte de Lacerda, se diz feliz por poder participar deste momento em que a música vem trazer paz àqueles que não podem sair de casa. Eu quero agradecer primeiramente em nome do, da orquestra, em nome do maestro Nise, toda a energia, a predisposição, a proatividade dos seus integrantes da sua equipe, a fim de proporcionar um pouco de carinho, um pouco de amor, um pouco de compreensão diante dessa guerra biológica que a gente está sofrendo, que as pessoas estão mais nervosas, estão mais estressadas, estão mais tensas, então quero agradecer enorme proatividade, enorme apoio do maestro, da orquestra, da Assembleia de Deus. O que espera que as pessoas possam sentir com este ato realizado nesta noite? É um momento de carinho, de amor pelo próximo, amor à vida, que às vezes vai se banalizando com o passar do dia. A gente quer tocar também o carinho, o amor, para que a gente semeia para toda a população de Ponza da Serra, a fim de a gente superar juntos essa guerra biológica que já está, né, nos seus finalmente. Então a gente quer proporcionar para toda a população de Ponza da Serra esse carinho, amor tocado pelo pela equipe do maestro e para tá botar toda a Ponte Lacerda. Todo cuidado foi tomado com esses músicos durante todo esse trajeto. Exatamente, a gente fez as ancoragens devidas, eles estão de bodriês, equipamentos ancorados no caminhão para que não tenha surpresas. A gente é técnico, a gente não é super-herói, então ao colocar eles com os instrumentos em cima do caminhão a gente colocou todos os equipamentos de segurança para que eles possam levar esse amor, esse carinho para toda a população de Pontos da Serra e a gente diminuir um pouco o estresse, a tensão é, referente a essa pandemia que está acontecendo em todo o mundo, em todo o Brasil, em toda a cidade. No bairro Jardim Morada da Serra, nos despedimos da orquestra, que seguiu com a boa música para outros bairros da cidade.